A game of colossal importance and a stadium packed to the rafters. We can't ask for any more. How could it be otherwise when two high-level sides go head-to-head and toe-to-toe? This is football out of the very top drawer. Don't go anywhere. We'll see you for all the action on EA TV. Consegue colocar em trincão, o passo para Pedro Gonçalves, zona de remate, o remate e marca! A equipa do Sporting, Pedro Gonçalves repete a dose da época passada, volta a não festejar, frente à antiga equipa, 1-0 para os Leões. Está na frente o Sporting na época, por Iócaras, e depois a finalização por parte de Pedro Gonçalves, a rematar para o fundo da baliza de Luís Júnior. Festeja o Sporting, o primeiro golo da noite no Estádio Municipal de Famalicão. Pedro Gonçalves, mais uma vez, a ter cuidado na forma como festeja, praticamente não festeja, por respeito ao seu passado, ao serviço do Famalicão. Os três da frente, Luís, a construírem 1-0. No momento do passe do trincão, o movimento sem bola do Jokers é fundamental, porque arrasta o Richelli. O Richelli é traído pelo ponta de lança e com isso fica liberto nas costas o Pote. Quando o Richelli percebe que a bola vai sempre do Pote, conseguiu muito. Embora diga-se que esse Famalicão, jogando mais na expectativa, porque não teve essa hipótese de sair, foi uma equipa segura a defender e não concedeu muitas oportunidades de golo ao Sport. Não foi um jogo com muitas oportunidades, nem vimos. E agora, para fecharmos, 7 pontos de vantagem, estão 15 agora para disputar até ao fim. Para muitos adeptos é a vitória que garantia o título. Qual é a perspectiva do treinador nesse sentido? Como se tivéssemos 0 pontos de vantagem, não facilitar e levar isto o máximo para a frente sem perder pontos, sem dar esperança a ninguém. Muito competentes, vamos precisar do nosso público para nos ajudar contra o Vitória. Mas foi um passo muito importante. Sem dúvida, isso não há como escondê-lo. Muito obrigado. É.